They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Felipe, mais conhecido como L1, e no vídeo de hoje irei compartilhar um pouco das minhas impressões de uso no perímetro urbano a bordo do Fiat Fastback T200 2025. Irei aproveitar para tecer alguns comentários comparativos com o carro anterior que ocupava essa vaga de garagem, Chevrolet Tracker 1.0 Turbo. Se completaram 1.200 quilômetros percorridos no odômetro total, então eu conseguirei compartilhar um pouquinho dos pontos positivos, negativos, um feeling um pouco mais apurado do Fastback. Motorização T200 1.0 turbo de 3 cilindros. Quando abastecido no etanol, rende 130 cavalos e 20,4 kg de torque. E quando abastecido na gasolina, 125 cavalos e também 20,4 kg de torque. Transmissão CVT que simula até 7 marchas. O carro pesa por volta de 1.250 quilos, um dos mais fortes da categoria dos 1.0 turbos. Que vantagem, hein, meus amigos? Posso adiantar para vocês que o uso no dia a dia a bordo desse carro vem me agradando bastante, principalmente por conta dessa transmissão CVT. O rodar é muito suave, o carro é bem espertinho, confortável, relativamente espaçoso, silencioso não tanto. Até compartilhei no vídeo de apresentação desse carro, caso você queira ver todos os detalhes, a questão do ruído dos 3 cilindros. Ângulo de ataque 20,3 graus e ângulo de saída 24,2 graus. Que o percurso que vocês já bem conhecem, claro, quem acompanha o canal. E se você está chegando agora, seja muito bem-vindo. Já gravei diversos carros nesse percurso para compartilhar o comportamento, inclusive ter como parâmetro todos eles. Vou fazer uma manobra para estacionar a máquina. Vou aproveitar essa vaga mesmo. Esterça super bem. Câmera de ré tem uma baita qualidade. Não vou estacionar muito certo porque eu quero sair e gravar um take para vocês. Linhas direcionais. Outra coisa, sensores de ré atrás no computador de bordo, que é muito equipado. Freio de estacionamento eletrônico. O que eu fiquei impressionado é que mesmo com tambores traseiros, eles fizeram essa solução, bem legal. Outra solução que eu achei bem inteligente, tem o botão analógico do controle do ar-condicionado ou da ventilação. Aqui vocês poderão notar que ele está colorido, azul e vermelho. Então significa que ele está controlando a temperatura. Vejam só, que legal. E eu, ao dar um clique, ele ficará nesse tom de branco, significa que ele controlará a ventilação. Além do que você pode fazer essas alterações através do próprio multimídia, sensível ao toque. O computador de bordo é bem completo também. Vejam só, percurso A, informações do veículo, turbo, força G, pressão dos pneus, horas do motor, temperatura do óleo, temperatura da transmissão, tensão da bateria. Bem legal. Áudio, as mensagens. Aqui na parte externa eu fiz questão de não desligar o carro, justamente para vocês poderem ouvir um pouquinho do motor em funcionamento. Eu sei que muitas pessoas que estão pesquisando por um carro nessa categoria levam esse ponto em consideração. Então esse é o ruído comparado com o T-Cross, comparado com o Tracker. Eu achei ele mais ruidoso, sim. Outra coisa que eu curti bastante, conjunto ótico em LED. Isso faz total diferença para quem curte pegar rodovias, viagens noturnas, e comparado com o Tracker, bem melhor. Pelo menos a versão que eu tinha é que ambos eram de entrada, esse daqui T200 e a versão do Tracker era LT, certo? No Tracker era projetor com lâmpadas halógenas, aro 17, não sei se vocês conseguirão ver muito bem, pneus 205/50, coloração do carro cinza Silverstone. Eu curti bastante essa combinação porque as rodas são em grafite, tem esses apliques em preto fosco, retrovisor em black piano, coluna blackout. Recentemente eu coloquei a película no vidro dianteiro para deixar o carro lacrado. As laterais são anti-vandalismo, antena Shark, lanterna também em LED. Aqui é um outro ponto que chama a atenção de muita gente e também chamou a atenção aqui do pessoal, porque são 516 litros de porta-malas. Nessa categoria, se não for o melhor, é um dos melhores. Inclusive, eu fiz uma viagem até o interior de São Paulo, onde eu precisei usar a capacidade total. Então acompanhem o canal que em breve vocês verão como suportou muito, muito bem mesmo. Eixo de torção, como eu comentei, freio tambor. Ponto negativo, na minha opinião, tanque de apenas 47 litros. Difusor do ar-condicionado traseiro, ponto positivo, e duas saídas USB. Ponto negativo comparado com o Tracker. Essa versão não tem chave presencial, então é uma monstruosa chave canivete. Eu até comentei com alguns amigos que o tamanho é exagerado, na minha opinião. É claro que, a depender da sua necessidade e requisito, você tem a opção de comprar a versão superior e resolver sanar esse probleminha da chave presencial. Acabei deixando o vidro aberto. O multimídia é muito bom, espelhamento Apple CarPlay, Android Auto. Quando você está com o cinto afivelado e engrena na marcha D, ele já faz o desacionamento do freio de estacionamento eletrônico. Deixa eu voltar aqui para a outra telinha do computador de bordo. Vou deixar a informação do turbo. Vou abrir um pouquinho aqui, ouçam. Quando você solta o acelerador, ele faz o barulhinho do alívio de uma forma bem evidente. E voltando, essa transmissão simula até 7 marchas, tem o modo manual, tem as famosas borboletas, que é uma coisa diferenciada nessa categoria. Eu já andei com praticamente todos os carros dessa categoria e são pouquíssimos que possuem as borboletas. Vou estar aqui com o limpador. A combinação dessa transmissão com esse motor ficou muito boa, perfeita. Até conversei esses dias com o meu amigo Samu dos pneus e ele tá com um desse na família. Até então era um Renegade, foi substituído por o Fastback. E em paralelo, o T200 idêntico, em paralelo um tio dele pegou o 1.3 turbo, que é uma transmissão automática. A convencional de 6 marchas, numa essa continuadamente variável. E ele comentou que, apesar do 1.3 ser mais potente, todas essas coisas, o uso do 1.0 com essa transmissão agradou mais ele. Observando, galera, uso urbano é aquilo. Farol, outro quarteirão, farol de novo. Hoje está nessa tranquilidade toda, sem trânsito algum, porque é um domingo, horário de almoço, então não é a realidade. Isso daqui em dia de semana, independente do horário, é fila, fila. Você vai parando. E a característica do CVT é justamente essa, ser um carro que traz aquela sensação de suavidade. Você sequer sente as marchas sendo trocadas. Ele traz o ponto da eficiência, então é um carro que vai ter uma performance boa, um consumo de combustível bom dentro da realidade de potência e peso do carro. Não adianta dizer para vocês que esse conjunto será o mais econômico da categoria. Aí vem aquela outra questão. É um motor 1.0 turbo que tem uma carroceria de 1.250 kg. Muito provavelmente esse carro, ou essa motorização em um carro hatch, seja muito mais econômica com o mesmo conjunto. Vejam a suavidade. E ele desempenha super bem, pessoal. Até comentei no outro vídeo que a percepção que eu tive que anda mais do que o Tracker. E o rodar mais suave também. O rádio é bom. Sendo bem sincero, atualmente, nessa faixa de preço, é um dos melhores custo-benefício. Design é algo subjetivo, como eu sempre comento, né? Tem gente que não acha nada agradável esse design, e tem pessoas que acham lindo. Eu particularmente gosto. Tem até a piadinha, né? Que é o X4 da Shopee, copia mas não faz igual, e esse foi o resultado. Mas da sinceridade eu gosto. Pelo preço, é aquilo. Como eu sempre comento, os carros nessa categoria serão semelhantes. Aí você tem que colocar os principais requisitos que você prioriza em um carro. O design, o sistema de entretenimento, o comportamento, o espaço, o porta-malas, o conforto. Depois de pontuado, faça o test drive e veja qual agrada mais. Em casa já passou nessa categoria o Creta, o Tracker. Nós ficamos na dúvida entre o Renegade e esse carro, mas esse daqui acabou levando vantagem justamente por conta do espaço e do porta-malas. A pisadinha, a puxada dele é muito legal, boa. Posição ergonômica. Viradinha. E comentem, caso você tenha um ou já tenha tido a experiência, compartilhe conosco no campo dos comentários, que com toda certeza irá ajudar a galerinha que está na dúvida. Recentemente chegou o Citroën Basalt, não é aquele, mas é o hermano desse carro, né? Eu particularmente curti mais o design desse e o acabamento desse, apesar de ser de entrada, blá blá blá. Olhem esse volante, completaça, multifuncional, tem o botão Sport, piloto automático. Não é à toa que os números, emplacamentos dessa versão vem aumentando significativamente, justamente pelo pacote, galera. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essas foram as principais observações. Não tem muito mais o que firular. O carro é gostoso de se conduzir no dia a dia. A suspensão filtra bem esse solo lunar que nós temos, apesar do conjunto de rodas e pneus 17, 205, 50. Tem um bom nível de conforto, o comportamento é bom, o carro desempenha bem, consumo não é um dos mais econômicos, como eu comentei. Ainda não posso riscar e atestar 100% o consumo desse carro porque está apenas com 1.200 km, mas dentro da cidade abastecido no etanol uma média de 6 km por litro, 6,5, já na gasolina uma média de 7,5 a 8 km por litro. Posso destacar para vocês que não muda muito de todos os carros que passaram pela garagem nessa categoria. Inclusive chega a ser mais econômico do que o Punto 1.8 e anda muito mais, né? Mais pesado. Tem todas aquelas variáveis que eu sempre comento, tudo dependerá do modo de condução, quantidade de pessoas a bordo, o terreno, o trajeto. O consumo de uma pessoa que rode no dia a dia 10 km é muito diferente de uma pessoa que pegue aí a Marginal Tietê, Pinheiros e ande 80 km por dia. Chega a trabalhar na temperatura correta, transmissão, arrefecimento, óleo, todas essas questões. Certo, meus amigos? Então é isso, vou ficando por aqui. Para quem não é inscrito no canal, considere se inscrever. Para quem não me segue no Instagram, siga lá, @L1PEX, no lugar do I é o número 1. Visite a lojinha backtoracing.com.br. Inclusive estou com uma camiseta hoje, ó. Tudo que precisamos é apenas de café do meu carro. Na verdade, tudo que eu preciso, né? Não sei vocês. Então visitem a lojinha backtoracing.com.br. Cupom de desconto L1PEX. Caso vocês queiram algum vídeo específico, deixem abaixo nos comentários que na medida do possível eu irei gravar e compartilhar com vocês. Até o próximo, valeu e falou. Fui! Complementando o vídeo, estou na garagem, ambiente fechado, com baixo ruído. Ouçam o motor trabalhando e o que me chama a atenção, que eu acho particularmente divertido, a turbina trabalhando. Quanto ecoa na garagem. Comentei até esses dias que nem o meu A3 faz esse ruído todo de pressurização também. Confesso que eu queria que fizesse. Bem legal, e é isso aí.